Nesse vídeo, quem escrever a maior palavra Pokémon ganha. Vocês já sabem das regras, né, pessoal? Eu vou falar um tema e vocês vão ter que escrever o nome de um Pokémon. Quem conseguir o maior vai sobrevivendo. E quem ficar pra trás vai acabar sendo eliminado. Vambora. O primeiro tema, pessoal, vai ser Pokémon lendário. Valendo, ó. Beleza, eles já estão escrevendo aqui o nome de um Pokémon, ó. O Fast provavelmente vai escrever Kyogre. O Farizinho vai escrever Fione, Fione. O RGzinho tá escrevendo Groudon. E o Draco vai escrever Zygarde, ó. Não sei vocês, mas eu acho que o Zygarde ganha, hein? Parabéns, todo mundo conseguiu escrever aqui o nome de um lendário, ó. O Draken escreveu Zygarde e o RGzinho escreveu Groudon. Eles foram os melhores. Vamos ver se alguém vai ser eliminado. Nossa, mano! Jesus amado. Nossa. Por pouco vocês não foram eliminados, hein? O Fast Fire tão quase. Ó, então, Fast Fire, já tenta escrever uma palavra maior aqui. Porque o tema dessa vez é Pokémon inicial. Primeiro estágio, hein? Primeiro estágio. Tem que ser o Pokémon inicial de primeiro estágio. Valendo. Vamos lá, gente. Ó, colocou Litten. Squirtle Charman. O RGzinho agora pegou uma folguinha de 3, 4 letras. Caraca, 4 letras do Draken que colocou. Brock, bacana, ó. A disputa tá ficando boa. Espero que ninguém seja eliminado. Mano, eu tô me sentindo um anão perto do RGzinho, mano. É, mano, o RGzinho pegou uma folga boa. A lava tá praticamente no meu pé. Tá literalmente, ó, Fast. Se você não, ó, até o RG que tá melhorzinho tem chance de perder nessa próxima, galera. Então, o tema da vez é Pokémon. Pokémon dragão. Exatamente, Pokémon dragão aí. Coloca qualquer Pokémon dragão. Beleza, já começaram a escrever. Beleza, ninguém pesquisou. Agora é só colocar aí. Vocês foram bem rápidos nessa. O Fast Dragon escreveu aqui, ó, Dragapult. O Firezinho escreveu Rayquaza. O RGzinho, que é o nosso líder, escreveu Dragonite. E o Draken também escreveu Dragonite. Nessa daqui eu acho que ninguém vai correr risco de ser eliminado, não. Beleza. Tá até que razoável. Agora o nível vai dificultar um pouquinho. Como vocês podem ver, as árvores já estão cobertas por lava. A gente tá quase já chegando nos céus aqui. Então o tema vai ser bem complicado. Eu quero que vocês escrevam pra mim um Pokémon de fada. Exatamente. Qualquer Pokémon que tenha o tipo fada. Fast Dragon, acredito que ele vai escrever Sheernas, né? Beleza. O Draken vai escrever Mimikyu. Ó, Mimikyu é uma boa opção. O Farizinho tá escrevendo Ribbonmaw. Ribbonbi também pode ser uma boa opção. E o RGzinho, será que ele vai pegar uma? Vai escrever Sheernas também. Ele foi pelo básico. Beleza, foi uma rodada que o Fast conseguiu empatar com vocês dois que estavam na frente dele, mas ainda temos um problema, galera. Olha pra cima ali, ó. RG, você vai sair daí, RG. Vou passar ele, mano. Eu acredito. Quanto mais o tempo passa, o RGzinho tá prestes a chegar no balão, galera. É verdade, eu não falei, né? Mas quem chegar aqui em cima do balão ganha. Ainda falta um pouco. E é por isso que eu vou pegar leve no tema de agora. O Pokémon de agora, pessoal, tem que ser do tipo água. Um dos tipos que eu mais gosto aí. Vamos lá. Já comecem a construir. Muito bem. Será que teremos o nosso primeiro eliminado? Mano, essa rodada aqui foi boa. O Firezinho conseguiu sair do empate aqui escrevendo, galera. E o Kumuku, mano. É um Pokémon de água muito interessante. O RGzinho ainda tá com folga, porque ele escreveu Blastoise, que é outra palavra muito grande, gente. Eu acho que o RGzinho tá com uma estratégia boa, velho. Enquanto isso, o Fast escreveu Shellder, que é um Pokémon de água. E o Draken escreveu Gyarados, que também é um Pokémon de água. Beleza. Próxima rodada começando. Ó, gente, presta atenção. Que agora vocês estão vendo que ela tá subindo mais blocos que o normal. Draken Fast, se não ficar de olho, vão tomar, hein? Vamos falar de Pixelmon agora. Eu quero um Pokémon que spawna no Nether. Sim, na dimensão do Nether. O Fast começou com a letra B. E, ah, já sei que ele provavelmente vai colocar um Bisharp. É exato, ele vai colocar um Bisharp. Boa escolha. O RGzinho, mano. Vamos ver o que ele vai colocar. Gengar, exato. Gengar spawna no Nether. E, nossa, gente. Pela primeira vez, talvez, o RGzinho não vai conseguir escrever uma grande palavra. Porque o Gengar tem 6 letras somente. Eu disse que essa rodada ia ser importante, galera. Ó, o RGzinho tava com 5 blocos de vantagem. Agora tá 2, ó. O Farizinho escreveu Marshadow, que realmente spawna no Nether, ó. Marshadow. Fast Bisharp. O RGzinho Gengar. E o Draken Regidraco, que é outro lendário também. Tá começando a ficar disputado. O Fast tá ficando pra trás. O RGzinho não tá mais tanto na liderança. Eu já disse que a rodada passada foi importante, mas essa também vai ser. Porque na próxima alguém vai ser eliminado. Então é muito importante que vocês façam muitas letras aqui pra não correr risco de sair fora, tá? Um Pokémon da vez, mano, vai ser do tipo inseto. É, tipo inseto pra vocês, vai. Isso aí, gente. Começa a construir. Tem que ser bem rápido pra não deixar chance deles
pesquisar, galera. Que esses caras que são espertos e se eu demorar, eles pesquisam. Vocês levaram o desafio a sério mesmo, mano. Pera, pera, acabou? Nossa, essa daqui foi a rodada mais disputada. Só foi falar em eliminação que a galera começou aí bem. O RGzinho escreveu Pincer. O Pincer é com S, mas é só trocar aqui. Certinho, o Firezinho. Pera, agora que eu tô vendo que vocês empataram, ó. Tem três, o RGzinho não está mais na liderança. Mas o Firezinho colocou Genesect. Salve pro meu amigo general. O Draken colocou Scolipede, realmente um Pokémon inseto. E o Fast Dragon colocou Butterfree. Beleza, ninguém aqui vai ser eliminado, porque nem tem como, né? A lava vai ficar parada aqui, mais ou menos. Vocês passaram longe da eliminação, todo mundo pegou bastante letra. Mas aqui, nessa rodada, eu vou ter que dar tchau pra algum de vocês. Ou o RG, ou o Draken, ou o Firezinho, ou Fastball e ser eliminado. Então a última pessoa, tipo, quem ficar por último na rodada, tá fora do desafio. E pensando nisso, eu vou dar um desafio fácil pra vocês, vai. Escreva o nome de qualquer Pokémon, sem restrição nenhuma, qualquer Pokémon. Já coloquem a letra aí, qual eles vão colocar, gente. É até difícil ler isso daqui, o Firezinho escreveu Crabominable. Que é isso, Firezinho? O Fast ainda tá escrevendo. Nossa, o Firezinho escreveu muito rápido. Ih, mano, alguém vai dar tchau, viu, mano? Alguém vai dar tchau. Não sei quem é, vamos descobrir. O negócio tá disputado. Acabaram? Beleza, ó. O Fast Dragon repetiu a Butterfree. Não tem problema, que eu falei pra colocar qualquer Pokémon. E ele escreveu Butterfree. O ST Firezinho escreveu Crabominable. Que talvez é... Ô, Firezinho, você tem o dado aí se é o Pokémon mais longo de todos? Você tem esse dado? Tá, o RGzinho escreveu Eternatus e o Draken escreveu Centriscort, galera. Aqui a gente deu um empate, mano. Caramba, cara. Teve duas pessoas aqui. Será que eu elimino os dois ou a gente pula? Porque nenhum ficou em último. O que vocês acham? Pula. Tá, beleza. Vai. Tá, então... Continuemos, pessoal. E o tema agora é Pokémon Sombrio. Vamos lá? Não é possível, velho. Deu um empate de novo. Os dois caras botaram Ivetal, o Firezinho botou Tiranitar, cadê? Tiranitar. E o Draken botou Iveto, mas ele tava acima, né? Então vamos lá pra mais um round de bônus. E agora vai ser direto. Quero que vocês me falem um Pokémon de um tipo bem quente. Pokémon tipo fogo. Vambora. É, galera, pelo andar da carruagem, eu acho que alguém foi eliminado. O RGzinho escreveu Charizard. O Firezinho escreveu o quê? Charmander. Draken escreveu Centro Scott. Ele repetiu, beleza? Foi inteligente. E o Fast Dragon escreveu Volcan... Pera. Volse. Esse Pokémon nem existe, Fast Dragon. Vamos ligar o VAR aqui, ó. Ele vai corrigir, ó. É Volcan, né? Não é isso não, RGzinho. Não é possível que foi empate, mano. Como vocês estão bem amigos do empate, galera, a regra é a seguinte. Se vocês empatarem de novo, tipo, se duas pessoas ficarem empatadas como o saldo pior, as duas estão fora, tá? Vamos lá, porque o tema agora é Pokémon voador, galera. Exatamente, Pokémon que voa aí, voador. Rodada finalizada, Firezinho colocou aqui Gyarados, Draken colocou Rayquaza, Fast colocou Rayquaza e RGzinho colocou Pidgeotto, gente. Dessa vez não tem empate, como vocês podem ver aqui, ó. O nível do RGzinho tá maior que o do Fast. Como combinado, Fast, últimas palavras? Foi muito bom jogar com vocês e é isso que eu tenho pra dizer. Não, o Fast foi embora, galera. Oh, o Firezinho é mal, mano. Ele foi lá e empurrou o amiguinho. Não tem problema se o Firezinho empurrou ele, porque agora a lava já tomou conta de tudo. Ó, estamos próximo de atingir o balão. Ó, só tem mais um balão. Nem parece que já subiu tanta lava. E aqui a gente continua da mesma premissa, galera. Se tiver dois empatados aqui para pior, os dois estão eliminados. E se tiver um só, ele tá eliminado. Então, ó, RGzinho, você vai ter que jogar bem pra conseguir passar esses dois aqui, tá? Porque o tema da vez é Pokémon do tipo elétrico. A galera já começou a escrever, mano. E é muito difícil o RGzinho conseguir reverter essa situação, galera. Porque ele tem que colocar um nome de um Pokémon muito grande a ponto do Draken ficar pra trás. E o Firezinho, ó. O Firezinho atualmente tá na liderança. Tá escrevendo aqui, ó. Electabuzz, provavelmente. Beleza. Tão finalizando. E acabou, ó. Nossa, gente. Realmente. Era muito difícil ele reverter essa situação. RGzinho colocou Electivire. Firezinho manteve na liderança e colocou aqui Electabuzz. E o Draken colocou Sharktree. RGzinho, últimas palavras? Galera, não. É, galera, sem últimas palavras pra RGzinho, porque ele foi eliminado. Chegamos na grande final, e olha só o tempo, galera, foi literalmente a gente chegando perto do balãozinho ali. Aqui, mano, não vai resetar, vai manter, porque eu tenho que valorizar o que vocês escreveram até aqui, né? Então, o Firezinho tá na vantagem por duas casinhas. Então, Draken, se você quiser ganhar, você precisa escrever um Pokémon maior de duas letras que o Firezinho, tá? E nada melhor do que na final o tema ser livre, então pode escrever qualquer Pokémon, mano, qualquer um, mano. Vamos lá, beleza? Eles já colocaram
pensaram a letra C. Ixi, mano, será que os dois pensaram na mesma coisa? Opa, não, não pensaram na mesma coisa, não. O Draken tá escrevendo provavelmente Charmander e o Farizinho vai escrever Crabominable. Exatamente, mano. Nossa, vamos ver qual tem as maiores letras. Acabou! Ok. Farizinho repetiu o Coringa dele. Crabominable. E o Draken não era Charmander, era Chandeluri. Mas não importa o que o Draken escreveu, pessoal, porque eu vou dar esse comando aqui e ele vai preencher tudo isso aqui de lava e ele morreu. E no final das contas, quem escreveu a maior palavra Pokémon foi o Firezinho.